Final de a Fazenda 11. Meu Deus do céu, quanta tristeza, muita lágrima, muitas lágrimas, muitas lágrimas, muitos fogos. E você em casa que pagou para assistir uma desgraça dessa que chegou até perder hora no trabalho para assistir a fazenda, meus parabéns a você pela sua cultura, você tem muita cultura mesmo para perder dia de serviço para assistir uma praga dessa que é tudo combinado lá pela produção e você acreditou nisso. Fogos, muito fogos. Eu vou fazer fogos aqui porque eu vou parar de falar dessa desgraça. É, este ano eu não falo mais dessa desgraça. De a Fazenda 11. Você, parabéns pela sua cultura e esse dinheiro que você pagou para assistir a Fazenda, você não tem coragem de dar para uma pessoa que está precisando. Com certeza você vai dizer que não tem dinheiro. Com certeza porque você não passa de um prostiponho e uma prostiponha. Caso você tenha assistido A Fazenda 11, ou melhor, pagado para assistir. Uma peste dessa. Recado do Lopes Dilo Doidão. Se você gostou, gostou. Se não gostou, meu filho, vai pagar para assistir o Big Besta Brasil. Beleza? É só isso. Acabou, né, produção? O texto acabou. Tchau.